Ora, sejam bem-vindos a mais um jogo da PS4. Desta vez temos aqui o FIFA 14. Estamos com o Real Madrid contra Paris Saint-Germain. Vou aqui talvez mudar um pouco a equipa. Só meter os jogadores que eu gosto mais. Talvez não da posição correta, mas sim... por questão de gosto. Falta-me aqui o Coentrão. Cá está. Oi, ninguém é? Fábio Coentrão. Vou meter por quem? Pois olha, vou tirar talvez o Arbeloa. Trocar aqui o Coentrão com o Marcelo. Fica o Marcelo também. Xelix. Não está na posição dele, mas olha, Xelix. Vamos. Está aqui mais. Não. Seguir para bingo. Dribbling, deixa ver como eu sou com o dribbling. Muito mal. Eu jogo muito mal a isto. Oi! Ai ai, que espetáculo! Espetáculo! Oi, está quase! E agora? Tumba, falhei! Acertei a baliza, mas falhei! Mais uma vez? Mais uma vez! Bora lá então, mais uma vez! Agora tenta ser um pouco mais rápido. Ah, quem faz isto sem correr, é? Eu faço isto a andar e mesmo assim, olha. Ui, toquei ali. Pum, foi abaixo. Levanta-te, chaval, levanta-te! Ah, mas acertei agora. Nice try. Sim, senhora. 10 mil, tinha de se fazer 12 mil. Muito mal. Vamos então seguir. Welcome to EA Sports, live coverage of this friendly. Ora, sejam bem-vindos então ao Real Madrid e Paris Saint-Germain. Estupidamente, estamos no estádio do Barcelona. Mas pronto, olha. Siga-me, amigo. Espetáculo. Vejam bem os gráficos. E a maneira que os jogadores se mexem também. Parece mesmo real. Já tive o prazer de experimentar o jogo. Vou-vos dar uma dica. Tomem atenção à maneira como se mexe o Cristiano Ronaldo. Que é igualzinho. A corrida, como ele corre, como ele remata. Oi. Eu estou já de azul, sou aqueles com a cacetadinha vermelha. Cá está. Tentar fazer bonito. Cá está. Era. Ali era. Ibrahimovic. Vamos então fazer um relatozinho. Pep passa para Diego Lopes. Diego Lopes vai dar, vai dar, vai dar. Não deu? Oi, deu sim para Sérgio Ramos. Fábio Coentrão com a bola nos pés. Brinca com a bola como se não houvesse amanhã. Vai dar um passo longo para Cristiano Ronaldo, que não chegou lá. Lucas. Grande corte de Fábio Coentrão. Fábio Coentrão em grande. Ora, Mota. Corte de Di Maria.
Passe para Benzema. Benzema segura a bola, dá para Cadira, Cadira, Cristiano. Opa, o que é isso, oh Cristiano? Cavani. Ibrahimovic. O gajo bem disse. Ora, ainda Ibrahimovic a brincar comigo. Isto é o computador, para quem não sabe. O computador joga de caraças. Muito bem, Diego Lopes. Benzema com a bola nos pés. A fazer porcaria, Benzema. Corta a bola. Muito bem, Benzema. Que isso. Passa-me Cristiano Ronaldo. Reparem na corrida do... Iapa, não deu. Vou dizer para reparem na corrida de Cristiano Ronaldo. Muito bem, Mota. Agora, Benzema fez um passe muito mal. Ainda Mota. Passa para Cavani. Ficou sem bola. Pepe cortou. Bale com a bola nos pés agora. Cortado por Pastore. Marcelo tenta lá ir. Não conseguiu. Bale com a bola nos pés, Cristiano Ronaldo, dá para Di Maria, ainda Cristiano, vai devolver, não devolve, ainda finta, finta demais, e faz falta. Pastore sofre falta, marca Pastore. Ora, Ibrahimovic, Maxwell, Pastore, volta para Maxwell, Matuidi. Ainda Matuidi, Maxwell, Pastore, Ibra, a Pastore, e muito bem Pepe no corte impecável, Marcelo dá para Di Maria dá para Benzema, Benzema pode passar Cristiano, é o que faz, não é Cristiano, é Bale, Bale dá para Cristiano, Cristiano falha, Di Maria vai lá, centra, grande corte de Mota, quer ir atento agora. Pastore, Ibra, muito bem, Cavani, grande corte de Xavi Alonso, e acabou a primeira parte, 0-0 no marcador, está a ser um jogo muito renhido, ali está Cristiano. Espetáculo, porque eu tinha mais passe de bola, mas Slicks. Quem joga mal, joga mal. Agora está. Nós estamos do lado direito. E muito bem, Di Maria. Que toque bonito. Dá para Bale. Bale brinca com a bola. Dá para Marcelo. Marcelo vai devolver, não. Perdeu. Perdeu para Pastore. Marcelo devolve. Vai centrar. Centra para Benzema. Não chegou lá. Dá de volta, não conseguiu. Pastore com a bola nos pés. Passo para Ibra. Ficou sem bola, ainda Ibra, ainda Ibra. Marcelo vai lá, carrinho não conseguiu. Matuidi. Muito bem o corte de Marcelo. Ah, mal, Matuidi ainda. Pode centrar. Grande corte, Pepe, tirado a largar ali a bola. Cristiano, vejam o Cristiano a correr. Era bonito, não era só, era muito bonito. Lucas. Oi. Sérgio Ramos, Xavi Alonso, tira a bola para ali. Bola para o Mato, que isto é para o campeonato, pá. Vamos lá. Substituição, sai Pastore, entra lá Vezzi. Isto é o computador a fazer substituições, hã? Até a substituição está muito louca. Lavezzi 22. Juntei aqui as minhas notas. Lavezzi 22. Médio esquerdo por médio direito. Estranho. Pepe. Muito bem agora. Já lê. Cavani. Lucas tenta lá ir. Cristiano também. Grande corte cadeira. Cristiano Ronaldo, olha para isto, olha a beleza, vejam como ele corre, tudo inclinado para a frente, tal e qual, tal e qual, e a bola é nossa, sai Thiago Motta para entrar, Verratti, Cristiano Ronaldo, e brinca com a bola, Cristiano Ronaldo, que é isso? Pima de longe! Não chegou lá.
Perigo, grande defesa. Bola para a frente. Cavani não conseguiu. Muito bem, Cavani. Oh! Di Maria. Cristiano Ronaldo. E vai buscar. Ah! Grande defesa. Ah! Bateu no meu. Grande remate. Agora grande defesa. Sim, senhora. Sai para canto. Para marcar Di Maria. Centra. Não chega. Pum! Que é isso, meu onda coruja dorme? Cristiano Ronaldo a meter este golaço de canto. Oh, calma, calma. Como ele faz. Vejam bem. Oi! Pá! Mesmo a Cristiano. Olhem como ele remata. Tal e qual. Pimba! Onda coruja dorme, meus amigos. Como o meu povo gosta. C'est la vie, mon ami. C'est la vie. Cá está. Bora lá, Cristiano. Thank you very nice. Thank you very nice. 1-0 aos 79 minutos. Estamos quase no fim do jogo. Cavani. Muito bem, Cavani. Vai dar, não deu? Deu sim para Lucas. Lucas vai devolver para Verratti. Verratti não chega. Muito bem, agora Cristiano. Fábio Coentrão. Xabi Alonso deu para Cristiano Ronaldo. Olha para isto, olha. Oi, era outra bonita. Oi, tão bonito. Olha ali. Oi, oi, oi. Espetálico. Oi, encosta, viu se o gajo encostar. Espetáculo. Verratti. Com a bola nos pés, dá para Ibra. E o Ibra melhor para caraças. Maxwell. Matuidi. Grande corte de Pepe. E termina o jogo, pessoal. Espetáculo. Grande jogão entre Paris Saint-Germain e Real Madrid. Foi um grande jogo. Pessoal, espero que tenham curtido este FIFA 14 para a PS4. Aqui um gameplayzinho para terem noção como são os gráficos do FIFA 14 aqui na PS. Para a semana temos mais PS4 com mais um gameplayzito. Espero que tenham gostado. Deixem os vossos comentários, sugestões, terei todo o prazer em responder. Não se esqueçam de subscrever o canal e partilhem também o canal nas vossas redes sociais. Até para a semana, pessoal. Fui!